myself for lovers, all I bring on me say love, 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 love. Love it, the thing that come from above me say love, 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 love. Love is all I got, myself for lovers, all I bring on till your love. Shaman, I bring on till your love. I love from above. E aí, Pezinho Game na área, trazendo mais um vídeo pro canal. Hoje eu vou estar trazendo aí um vídeo falando do novo jogo aí de Senseiya para celular aí, que saiu ontem, no dia 14/5. O jogo ele tá bacana aí e vocês podem estar baixando ele através do site que eu vou deixar aí na descrição do vídeo. Antes de mais nada, não esqueça de deixar um like aí para estar dando aquela fortalecida. E se não for inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo e nenhuma live aí. Então, só vamos. Bom, o site é esse aqui, né? Do jogo. Ele não tem na Google Play do nosso país, infelizmente. Mas você pode estar baixando aí pelo site. É só estar vindo aqui nele. E tá apertando aqui em APK, né? E vai estar baixando ali como um instalador, né? Se não funcionar no celular, vocês podem estar baixando no computador e depois tá passando pro celular e instalando ele normalmente. Eu vou estar abrindo aqui o jogo e mostrando um pouquinho dele. O jogo ele tá muito bacana. Vamos ver aí, né? Só vamos. Os gráficos do jogo tá ótimo, mano. Eu curti bastante o jogo. Beleza. Vou mostrar um pouquinho dele aqui. Você escolhe seus personagens, né? Você monta seu time de 5 cavaleiros. E você vai upando eles conforme as batalhas vai passando. E você também equipa as skills, né? Você pode estar adquirindo novos cavaleiros aí, conforme vai passando o jogo. Beleza. O jogo ele é legalzinho, dá pra vocês se divertir bastante aí. Vamos entrar mais uma luta aqui só pra mostrar só. Deixa eu ver aqui a premiação, né? Parece que agora eu tava com o cavaleiro de prata ali, pelo que eu vi. Beleza. Aí, o Michi de Largato, né? Beleza. O jogo tá em inglês, né?
Ele já tinha em chinês o jogo e agora saiu em americano, né? Parece que eu peguei ele pra mim. Eu acho que eu ganhei ele. Ah, não, ele tá ali, ó. Ixi, ele vai dar um golpe, hein? Esqueci o nome desse tornado dele aqui. Cometa de Pegasus! É, morreu. Tomou dois especialzinhos aí na cara. Beleza, subi de nível. Ganhei um presente. Vamos ver aqui. Ganhar um chum, né? Beleza. Então é isso aí. Eu queria mostrar um pouquinho do jogo. É assim que é o jogo. Ele tá muito bacana. Ele saiu ontem. No americano. Então vocês podem estar baixando ali. Eu vou deixar o link na descrição. E é isso aí. Se curtir o vídeo, não esqueça de deixar um like aí para estar dando aquela fortalecida. E se não for inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Então, até o próximo vídeo. Falou e fui.